Bem-vindos ao Osteology Symposium Barcelona. Estamos aqui no Next Regeneration Corner e hoje vamos apresentar um pouco sobre o National Osteology Group Brasil e discutir alguns casos clínicos com os nossos especialistas, o professor Maurício Araújo, da Universidade Estadual de Maringá, o professor José Romito, da Universidade de São Paulo e o professor Matheus, da Universidade de Campinas. Primeiramente, eu gostaria de abordar com vocês um pouco sobre o nosso grupo, o National Osteology Group Brasil. É uma iniciativa pioneira dentre todos os países do mundo onde a osteology tem atuado. Ela consiste em um formato atual e inovador, de forma interativa, onde nós temos atividades tanto de forma online como de forma presencial. Essas atividades elas são discutidas primeiramente com os nossos sócios, através da plataforma The Box. Logo em seguida, uma vez ao ano, nós temos um Practical Academy e um encontro anual onde essas ideias e discussões são levadas e assim fechamos o ciclo para o próximo ano. Uma das principais atividades que nós temos em nosso grupo são os webinars, onde nós temos aulas de 20 minutos com discussões de casos, técnicas e etc., além de uma sessão de perguntas diretamente com o palestrante. Isso permite que os nossos participantes tenham um íntimo contato com os principais nomes, os nomes mais expoentes da odontologia nacional e até mesmo mundial. Essa atividade ela é exclusiva para membros, então não deixe de se inscrever no nosso grupo e ela está disponível on demand, ou seja, você pode assisti-la a qualquer momento. Outro ponto interessante, nesse simpósio em Barcelona, a Osteology Foundation acabou de lançar o nosso novo aplicativo, onde você tem todas as facilidades do site comum que você consegue ver no seu computador. No link embaixo na tela, você tem um QR Code, onde você pode escanear com o seu telefone, Android ou iOS, e ele te levará para a App Store para que você faça o download. Os próximos webinars que serão abordados nos próximos meses serão implante precoce com o André Barbizan de Souza, aumento horizontal ósseo do professor Carlos Varadão e o tratamento de defeitos intraósseos com a professora Adriana Santana. Além disso, todos os webinars eles estão disponíveis em nosso website, no nosso grupo, onde você tem uma biblioteca onde você pode buscar qualquer webinar passado e assisti-lo quando você quiser. Além disso, nós temos uma atividade muito interessante, que é a competição de casos, onde você pode simplesmente documentar o seu caso através do The Box e, além dessa documentação, que é muito interessante, você pode demonstrar o resultado através, claro, de um embasamento científico, criatividade, e os vencedores das competições de casos clínicos, eles apresentam no nosso encontro anual. Então, normalmente, nós temos dois tipos de competições, uma voltada para a regeneração de tecidos moles e outra voltada para a regeneração de tecidos duros. O próximo encontro anual acontecerá em Recife, no dia 28 de novembro, onde contaremos com a presença da professora Flávia Matarazzo, do professor Márcio Grise, do Renato Vasconcelos e o nosso convidado internacional será o professor Christoph Hammerli, da Universidade de Zurich. Além disso, teremos mais duas atividades, uma concomitante ao encontro anual, em novembro, no dia 27, um dia antes do nosso encontro anual, que será o Practical Academy com o professor Christoph Hammerli e o professor André Ito. Além dessa atividade, concomitantemente ao Osteology Research Academy no Rio de Janeiro, no dia 25 de outubro, nós teremos outro Practical Academy com o professor Ronald Jung, da Universidade de Zurich. As inscrições são feitas de forma online. Nesse QR Code, no slide, você consegue simplesmente apontar seu celular com a câmera e ele te direcionará imediatamente para o site para fazer sua inscrição. Contamos com a sua participação e vamos agora para o caso clínico. Eu vou passar a palavra para o professor Cleverson e ele vai apresentar o caso junto com o professor Maurício Araújo. Boa tarde a todos, um prazer estar aqui nesse Next Generation Corner para apresentar um caso clínico junto com o professor Maurício Araújo, que é professor da Universidade Estadual de Maringá, um caso a respeito de tratamento de perimplantite. Professor Maurício, a palavra é sua. Boa tarde, pessoal, obrigado pelo convite. Antes de começar, deixa eu só parabenizar vocês pela iniciativa do National Osteology Group. Eu acabei de vir da press conference do Congresso e vocês são um exemplo para o mundo inteiro de competência e organização. Eu tenho orgulho de fazer parte do
NOG no Brasil, que é o National Solid Group. Parabéns, Zapata, Joãozinho, Cleverson, André. Obrigado. Vocês estão muito bons, parabéns. Bem, deixa eu mostrar esse caso clínico para vocês de doença peri-implantar. Esse é como o paciente chegou, essa paciente tinha 50 anos. Vocês vão ver que eu vou acompanhar essa paciente durante alguns anos. E a principal, principal queixa dela era sangramento e pus ao redor de alguns implantes, implantes esses localizados na porção inferior do lado direito. No próximo slide, vocês podem ver um raio-x periapical demonstrando o nível ósseo mesodistal ao redor desses implantes localizados entre 44 até 47. Aqui vocês estão vendo um periograma onde eu destaco só os locais onde você tem uma bolsa maior que 6 milímetros com sangramento ou supuração e uma perda maior que 3 milímetros, só para caracterizar que esse local tem periimplantite. Próximo. Aqui você está vendo qual foi o plano de tratamento dessa pessoa. Começamos descrevendo qual queixa principal, depois o diagnóstico, depois o objetivo do tratamento, que é eliminar e prevenir a progressão, pelo menos prevenir a progressão da doença peri-implantar. Começamos com instrução em geral, depois começamos com tratamento mecânico para remoção da placa bacteriana ao redor da superfície do implante, irrigação com antisséptico. Pode passar. E esse é o resultado. Nada de especial, porque em peri-implantite, só tratamento não cirúrgico, na maioria dos casos, não funciona. Eu já antecipava que eu abriria o retalho para fazer um controle mecânico com o retalho aberto. Então, isso após a instrução general e terapia relacionada à causa, só para você não fazer cirurgia num local muito inflamado, que é muito difícil de fazer. Pode passar? Tá bom. Retalho aberto, eu tenho a exposição dessa superfície do implante, essas roscas, e nós fazemos o melhor possível para limpar. Eu não sei se nós vamos discutir qual é o melhor tratamento para tratar a superfície do implante, talvez o Clebson fala isso, mas o que nós fizemos aqui foi remover a placa bacteriana com curetas e com jato de bicarbonato e tratamento com antisséptico. Pode passar. Aqui você está vendo o follow-up de 6 meses. 6 meses depois, não tinha mais nenhuma bolsa acima de 5 milímetros sangrando ou com supuração. Pode passar. Aqui você está vendo o acompanhamento de 1 ano, o acompanhamento de 2 anos também, está tudo ok. Agora você está vendo o follow-up de 5 anos. Tá? 5 anos depois, você vê que a doença voltou. A doença peri-implantar voltou, então você tem diversas áreas que estão caracterizadas como uma real peri-implantite. Nós decidimos, então, vista essa recorrência da doença, de novo, instrução general, se bem que ela sempre faz instrução general durante a terapia de manutenção, raspar de novo o implante, abrir de novo e decidimos explantar o implante 47. E aumentar a quantidade de mucosa caracterizada, porque a paciente deixou muito claro para a gente, pelo menos nesse manutenção de 5 anos, que o motivo pelo qual voltou a doença, pelo menos na opinião dela, é que ela não tinha mucosa queratinizada e fazer a manutenção, fazer o controle mecânico, não era uma coisa muito confortável. Pode passar, aí vocês estão vendo, ela não tem mucosa queratinizada nenhuma, isso aí é a mucosa da bochecha que vocês estão vendo. Então, cirurgia de aumento de mucosa queratinizada, pode passar. Aqui vocês estão vendo a cicatrização 6 meses após, pode passar. 6 anos de acompanhamento, 7 anos de acompanhamento, 8 anos de acompanhamento e, pode passar, a doença voltou. A doença voltou e aí decidimos remover o implante que está no 45, pode passar. Pá, pá. Tiramos o implante 45 e isso tem 9 anos de acompanhamento, still counting, continuamos a acompanhar e pode passar, mas pelo menos ela não tem nenhum local com peri-implantite. Esse é o caso que eu gostaria de mostrar, eu acho que dá muito assunto para discutir isso, né? Muito assunto. É,
Professor Maurício, o que você vê em termos de recorrência da perimplantite? Você mostrou um caso que depois de alguns anos houve essa recorrência e na sua experiência clínica, qual é a incidência que você vê de recorrência da doença com somente esse tratamento químico e mecânico, sem fazer nenhum tipo de regeneração, ainda deixando essas roscas aí só em tecido mole? Bem, eu vou falar a minha experiência, não exatamente reproduzir o que a literatura diz. Na minha experiência, no mínimo 30% dos casos vão ter recorrência, no mínimo. Na minha experiência, e você sabe que em Maringá nós acompanhamos muitos e muitos pacientes com perimplantite, e realmente, vamos dizer que ter recorrência de doença perimplantar não é uma coisa incomum. É uma coisa que você deve esperar e talvez comentar com o seu paciente de que isso é uma possibilidade real. E você perguntou uma segunda coisa também. Não, dessa recorrência e com essa não regenerando esse osso. Certa regeneração. Nesse caso em particular, ele, acredito eu, não seja um caso legal para a terapia regenerativa. Claro, claro. Porque uma lesão horizontal não seria... Mas sempre que possível, você preconiza regenerar esses defeitos. Se for possível, sim. Um defeito... É claro que eu sei que reosso integração em humanos não é uma coisa que você deve esperar. Foi ontem que nós vimos um trabalho de um professor sobre a Alemanha sugerindo que isso é possível quando se faz certos tratamentos da superfície do implante, tratamentos esses envolvendo correntes galvânicas. Então, talvez seja possível no futuro, mas hoje, com o que nós temos hoje, clinicamente, não é algo que devemos esperar. Professor Maurício, nós vimos que o senhor removeu o implante. E quais são os critérios e quando decide manter ou remover, espantar esse implante? Boa pergunta. Obviamente, quando o implante está com mobilidade, você vai extrair, está perdido. E quando ele não está com mobilidade? Quando você extrai? Nesse caso em particular, a paciente começou a ter recorrência de abscessos peri-implantares e ela própria disse, olha, realmente eu estou com esse negócio que frequentemente supura, não foi possível para mim controlar, eu acho que por algum motivo eu não fui feliz no controle mecânico da placa, da superfície, eu acho que o problema não era nem a falta de mucosa queratinizada, porque, obviamente, ela tinha como limpar com certo conforto. O problema era a superfície desse implante particular, onde, por qualquer que tenha sido o motivo, eu não fui capaz de remover a placa a um nível que o sistema imunológico dela pudesse controlar tudo. Então, nesse sentido, a própria paciente já me indica, olha, não é possível, toda hora eu estou aqui supurando, então nós decidimos extrair. É claro também que não muda nada em termos de biofunção, ela tem uma ponte fixa que funciona tão bem quanto se ela tivesse 3 dentes, mudou absolutamente nada. Em termos de mastigatórios, não muda nada, absolutamente não muda nada. Tem algum parâmetro em termos de perda óssea? Ah, mais da metade do implante de perda óssea indica uma explantação, não existe um parâmetro? Não. Não, se a paciente, vamos imaginar que a paciente tivesse uma perda óssea, bem, igual à daquela que eu extraí. Se a paciente não tem supurações recorrentes, abscessos recorrentes, está confortável, não tem doença, quer dizer, a falta de osso não é uma doença, não ter um tecido não é uma doença. O negócio é ter uma infecção, é ter uma doença. Então, se ela está livre de infecção, confortável, se sentindo bem, e o implante está duro, ela pode usar isso para mastigar, eu não sei por que haveria de extrair. A mesma coisa talvez se aplicasse a dente, acredito eu que o Giuseppe vai falar algo semelhante. Não haveria muito. Professor Giuseppe, tem uma pergunta? Eu tenho, Maurício. Você não citou, mas paralelamente à doença periodontal, alguns advogam que no tratamento cirúrgico da periimplantite, você deveria fazer cobertura antibiótica, porque parte das bactérias, elas estariam presentes no tecido. E seria esse o motivo da recorrência que acontece com frequência nos casos, como o senhor mostrou. O senhor usa antibiótico terapia durante o tratamento? Sim,
Sim, mas todos os trabalhos, eu acho que ele vai falar isso, mostram que há recorrência, o efeito do antibiótico após alguns anos desaparece. Sim. E somente doença periodontal, eu acho que eu disse. Mas Giuseppe, é até interessante que você citou esse negócio de antibiótico. Então, vejo você até ter recebido esse novo guideline para o uso de antibióticos, mostrando que a gente deve frear um pouquinho de uso de antibiótico devido à grande incidência de resistência à antibiótico-terapia que está ocorrendo na população mundial. Mais e mais pessoas estão resistentes. E eu acho que lá na escola a gente deu isso para os alunos. Eu acho que os autores desse guideline são europeus, né? São europeus, né? A gente deu para todos os alunos, tentando ser mais comedido com a prescrição de antibióticos. Mas, até onde eu sei... Se eu puder completar, não só na odontologia, mas em toda a área médica, até por causa desses guidelines, o uso de antibiótico sistêmico tem sido reduzido ao máximo, só para casos muito específicos. Não. Quando o paciente está comprometido sistemicamente, é que se usa antibiótico. Completamente. Concordo completamente. Então, eu sei que se pegar todos os trabalhos hoje, periimplantite, você deve dar antibiótico. Mas será que realmente ao longo prazo vai fazer alguma diferença? Talvez. Professor Matheus? Primeiramente, eu gostaria de agradecer esse convite da Osteology para participar. E eu, como professor e pesquisador da área de radiologia, até gostaria de completar que a periimplantite é uma condição clínica, que radiograficamente a gente vai observar uma interrupção, ou melhor, né, uma descontinuidade do osso na região do contato com o implante. E muitos pensam que a tomografia computadorizada, que é uma técnica que trouxe muitas vantagens, vai ser aplicada nesse caso. E aí até hoje nós já discutimos isso. Esse é um caso que, devido à formação dos artefatos na tomografia causada pelo implante, a radiografia periapical ainda tem maior acurácia na detecção dos defeitos. É lógico que a complexidade do defeito é uma limitação que a técnica plana radiográfica não tem, não consegue superar. Mas ainda a acurácia de detecção é maior. E também... O mais importante, clinicamente, é sempre que possível reproduzir a geometria de exposição, que é o quê? O receptor, a área de interesse e a fonte de radiação mantida mesmo. Então, a dica que fica é tentar fazer um guia para o mesmo caso, para que daí as mais discretas diferenças possam ser comparadas. Caso contrário, faltam subsídios de imagem para a gente comparar. Eu posso... Pois não. Aproveitando que você falou, para todo mundo que está nos escutando e que vai nos escutar depois, a gente está falando para... todos os dentistas, você, em relação à curácia, você acha que é necessário mesmo, e aqui é uma pergunta para todos os dentistas, fazer o guia, visto que a própria geometria do implante, em função das suas roscas, etc., já não daria para o clínico geral uma boa padronização em relação de perda ao longo do tempo? Certo. Sim. Não estou falando de pesquisa, estou falando da vivência clínica. Da vivência clínica. Sim, a única limitação é que, para alterações muito discretas, porque você tem que considerar que variações pequenas, que talvez sejam imperceptíveis para nós, podem mascarar alguma alteração. Então, assim, esse guia seria um guia mesmo para posicionar o posicionador. Um guia para posicionar o posicionador. Eu ainda recomendo o uso, porque ele vai te garantir uma comparação muito mais precisa. Fidedigna. Muito bem. Mais alguma pergunta? Eu tenho até que falar uma coisa para o Matheus. Eu, de certa forma, eu tendo a... Sendo clínico, vendo paciente, eu tendo a concordar com o Giuseppe. Principal coisa, avaliação clínica. Está sangrando? Tem pus? Depois a gente vê, porque até porque se tiver com perda óssea, estiver saudável, não fazer nada. Se não tiver pulso... Mas você sabe uma coisa, Matheus? Mudando um pouco de assunto... Eu acabei de atender um paciente holandês, na semana passada, e ele, por algum motivo, eu não me lembro, eu pedi uma tomo, não me lembro o motivo, mas ele falou para mim, bem, então eu tenho que checar, porque eu sei quantos tomos eu posso fazer num período X. Isso, acima disso não é saudável, o meu clínico na Holanda, ele toma conta, está escrito no meu chart, e eu não posso ter essa exposição acima disso tantas vezes. Eu não me lembro o período de tempo. Foi muito interessante isso, porque eu achei bacana o cuidado, que realmente se pede muito tomo.
Quer dizer, isso aqui é uma periapical, para que pedir tombo? Isso aqui é uma coisa do dia a dia. Periapical funciona maravilhosamente bem e às vezes exagera na tomba. É, né? Se me permite, esse é um exagero. Ponto. A dose da radiação é um ponto que a gente percebe que às vezes é negligenciado. Aí talvez algumas pessoas me perguntem, me fale um número, uma quantia de exames. Não existe essa resposta. A resposta é sempre que houver indicação real, o exame é justificável. Agora eu me pergunto, há necessidade de sucessivos exames? A pergunta que o clínico tem que se fazer é o seguinte, com esse exame, eu vou me deparar com duas possibilidades ou mais? Ou seja, se o exame me der resposta A, eu vou seguir caminho A. Se o exame me der resposta B, o caminho B. Agora, aquele conceito de checar por checar, e isso não vai mudar o seu plano de tratamento, é aí que você tem que prestar não, atenção eventualmente. Não, eu sei, Matheus, mas não. Por exemplo, esse paciente tinha uma fratura e tal, e eu tinha que decidir, de acordo com a anatomia, e a tomo me dá uma anatomia precisa, dependendo da anatomia do socket, eu vou decidir por uma coisa ou outra. Então, eu precisava desse conhecimento anatômico. Uhum, certo. Mas ele falou para mim, esse que eu estou te falando. Não, eu vou ter que esperar X tempo para tomar. Eu achei muito interessante isso. Uhum. Porque, para mim, não tem sentido. Listen, você tem que ter um benefício. Eu estou te falando, ter um benefício claro. Se eu não tiver esse conhecimento anatômico para decidir o que fazer, tudo bem, eu vou abrir um retalho imenso para eu ficar vendo. Uhum. Não precisava. Uhum. Se você achar que biologicamente é melhor isso do que tirar uma toma. Mas eu achei interessante que, a despeito disso, o clínico dele, lá do país de onde veio, disse, não, não tem toma até esta hora. Eu achei, eu concordo com você, se tem um benefício, existe um benefício. Eu me pergunto esse tempo que ele precisa esperar, as alterações que vão ocorrer nesse período. É. Né? Só em função da dose, restringir a indicação achei, do exame. Mas... Eu achei inusitado, eu realmente... Eu concordo tudo com você. Se tem um benefício, tem. Se não tem, não tem. Então é bobagem. Bom, muito bem. Obrigado. Obrigado pela discussão. Seguimos então com o professor André. Ele vai apresentar o professor Maurício para discutir um caso. Professor Giuseppe, desculpa. De Biograft, um novo biomaterial que está disponível no mercado. Por favor, André. Boa tarde a todos. Então, seguimos com a nossa discussão de casos. Sem antes lembrar vocês de sempre acessar a plataforma do Osteology Foundation e agora baixando o aplicativo, que assim facilita melhor a nossa comunicação. E também esperamos vocês, que aqueles que ainda não forem, se tornem membro do nosso grupo. Então, dando sequência, teremos agora a honra de ter um professor Giuseppe Romito, da Universidade de São Paulo, que apresentará um caso de regeneração óssea com a utilização do Biograft. Professor, a palavra é sua. Antes de mais nada, muito obrigado pelo convite. Eu também, assim como o Maurício fez, eu gostaria de parabenizar o grupo que organiza o Osteology National Group no Brasil, nas pessoas do André, do Clevison, do João e do Vitor, que eles estão fazendo, assim como o Maurício disse, a gente já ouviu aqui no Congresso por mais de uma vez que o Brasil é exemplo nesse tipo de colaboração e iniciativa. Tá? Eu também quero me aproveitar para me desculpar, que eu não estou assim tão elegante que nem os demais aqui na mesa, né? Mas eu... Você tem crédito, né? Eu tenho crédito de elegância. Elegância, é claro. Mais o suficiente. Vamos lá. O caso que foi me pedido é um caso de reconstrução horizontal, num paciente que é um dos pacientes utilizado numa pesquisa que a gente está desenvolvendo na Universidade de São Paulo. E, por isso, eu gosto de destacar que é um procedimento de pesquisa, porque nem sempre as fotos a gente consegue a melhor qualidade, visto que o padrão tempo é um dos parâmetros avaliados. Então, a gente não pode parar a cirurgia da forma que a gente gostaria para fazer a melhor foto para apresentar o caso clínico. Mas a gente faz o melhor que a gente pode nesse sentido. Então, o caso do paciente que perdeu o incisivo central a mais de 5 anos, e quando a gente fez o exame tomográfico em movimento mostra uma perda óssea horizontal significativa, onde não existe a possibilidade, de maneira natural ou com osso natural do paciente, a gente colocar implante na melhor posição protética em relação à coroa final. Então, dessa forma, a gente optou para fazer um procedimento de aumento horizontal usando o Biograft e
No uso do material, é muito importante que a gente tenha que seguir o quê? O guidelines, as regras para uso de material. Esse material é um material que ele tem a sua indicação, é uma indicação precisa, mas ele não é para todos os casos. Né? Às vezes a gente tem a tendência de pegar um material para crescimento horizontal e querer usar em todos os casos, porque é visto e é sabido que quando a gente tem a oportunidade de não precisar de um sítio doador, você diminui a mobilidade em relação ao paciente. Então, em relação a isso, às vezes muitos dos clínicos tendem a querer usar o produto, em todos os casos. Isso não é possível. Então, a gente tem que saber muito bem quais são os guidelines para a gente ter o melhor resultado possível no longo prazo. Então, um defeito que é um defeito favorável. E o que é um defeito favorável? Ele é um defeito, praticamente, nessa visão oclusal, um defeito que tem mais ou menos o que a gente chamava uma contenção óssea, ele não é um defeito plano. Então, a gente tem a possibilidade de ter um suprimento sanguíneo de várias fontes para que a gente tenha a viabilidade do material. Como é padrão, toda vez que a gente faz um aumento vertical ou horizontal, a gente faz a perfuração da cortical, chegando à medular, provocando sangramento para que a gente tenha o quê? A possibilidade de irrigação. E, uma vez que esse material, a gente tem a possibilidade, através de uso de brocas laminadas, a gente adaptar esse material, voltamos, por favor, adaptar esse material ao sítio, então a gente faz um desgaste dele e a gente adapta da melhor forma possível, evitando qualquer gap, qualquer intervalo entre o osso natural e o osso artificial, e a gente faz a fixação através de um parafuso de contenção. É muito importante que desde o primeiro slide que a gente mostrou da colocação do material, é que a gente já vê que ele ficou todo embebido em sangue. Isso é fundamental para o sucesso no longo prazo. Às vezes, a gente tem a situação onde a gente coloca o material em posição e aí a gente vai fazer a colocação do BIOS, completando a área, vai fazer o recorte da membrana e esse material ele não está completamente embebido em sangue. Então, a gente muitas vezes tem que retirar esse material ou, às vezes, descartar o material e fazer novas perfurações e colocar um novo material, porque esse é um ponto crítico na utilização desse tipo de procedimento. Aí a gente faz a complementação com o BIOS e é importante, aqui não se deve fazer o que foi preconizado no início, que é o que se chamava de cama de BIOS. Não deve ter nenhum outro material entre o biograft e o osso nativo. O BIOS só vem para complementar as áreas adjacentes ao material. Aí nós complementamos isso com uma membrana de colágeno, como é padrão em qualquer procedimento regenerativo. E soltamos o retalho e fazemos o fechamento total do retalho. Esse depois a gente espera entre 7 e 9 meses para fazer a reabertura do caso. Nesse caso, a gente, claro, já anestesiado, a gente vê que a gente ganhou um volume. A tomografia mostra de maneira muito clara o material associado ao parafuso. Próximo. Utilizamos planejamento digital para a gente ter a melhor precisão possível da melhor posição do implante para a prótese parafusada. Na reabertura, a gente abre o retalho e como o parafuso estava no caminho da inserção do implante, existem alguns casos que o parafuso, em função do planejamento digital, ele não está no caminho, então não há necessidade de remover o parafuso, a gente deixa o parafuso, porque a gente diminui a possibilidade de abrir o retalho nessa extensão, retiramos o parafuso e quando a gente retira o parafuso, todo mundo que faz regeneração gosta de ver essa imagem que é o sangue vindo através do orifício onde o parafuso está, que é um dos parâmetros que se acredita de viabilidade
do enxerto. O que é importante notar, o que é importante notar é que durante a utilização do Biograft, a gente tem que mudar um pouco o nosso paradigma mental para quem faz esse tipo de cirurgia, que a gente não vai encontrar como resultado na reabertura um osso igual àquele que a gente encontra no osso autógeno. Ele tem características diferentes, ele tem uma granulação e que não significa que ele não está inviável. É só uma outra forma de ver esse aumento horizontal. Aí, utilizando o guia, nós fizemos todo o procedimento de instalação do implante guiado. Próximo. E aí, há o implante em posição e o parafuso, o TEP, colocado. Em função do protocolo de pesquisa, a gente tem feito em dois estágios. A gente deixa o parafuso submerso para fazer a reabertura no segundo momento. Obrigado, professor. Aproveitar a sua experiência para nós tirarmos algumas dúvidas. E principalmente para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de utilizar. Então, pelo que o senhor falou, a introdução desse material ele é feita de forma seca, sem hidratar em soro ou algum tipo de solução antes da colocação do paciente. É isso? Boa pergunta. Não, ele deve ser hidratado. Depois que a gente faz o desgaste para formatar o material da melhor forma que ele fique bem adaptado ao leito receptor, durante a colocação do parafuso, a gente hidrata muito com soro, porque é o soro que vai abrir todos os poros que existem dentro desse material e que vai permitir, num segundo momento, que biologicamente o sangue possa adentrar e preencher toda aquela porosidade do material. Ele precisa ser hidratado. A gente só hidrata ele em posição, porque se a gente hidrata antes de colocar o parafuso, ele fica mais fácil de quebrar. Então, a gente já prefere fazer uma hidratação única na instalação com o parafuso. Nós sabemos que a estabilidade desse bloco é uma condição fundamental para o sucesso da técnica. Existe alguma perda dessa estabilidade a partir do momento que esse bloco ele vai se hidratando mais com o sangue do paciente ou no final da cirurgia checa para ver se ele perdeu alguma estabilidade ou não tem esse problema? Não, esse material não tem esse tipo de problema e todos os casos que nós realizamos, são casos de um, no máximo, dois elementos dentários em termos de extensão, com apenas um parafuso a gente consegue estabilidade do bloco. Ele, como parte desse bloco, tem colágeno, quando você faz o apertamento do parafuso, a gente tem que tomar cuidado porque o parafuso ele vai um pouco além da tangência do bloco. E aí a gente também tem que tomar cuidado, porque a tendência é a gente querer sempre apertar mais. Só que se você passa desse aperto, você rompe o bloco. Então, existe um limite em que você trabalha. Mas a estabilidade a gente consegue de maneira muito boa. Você, inclusive, clinicamente, consegue ver o bloco, ele sendo assentando no leito. Nós sabemos que a indicação de qualquer material para a técnica é bastante importante. Então, esse bloco, ele substitui, por exemplo, o bloco de osso autógeno? Ou, aproveitando a pergunta, o implante, ele pode ficar completamente inserido nesse bloco ou tem que ancorar ainda, ou quantos por cento em osso autógeno? Ótima pergunta. Segundo o que a gente tem colocado como indicação, a gente utiliza esse bloco quando você tem no defeito ósseo, a possibilidade de colocar um implante de pelo menos 3,3 milímetros, sem o aumento horizontal. Então, esse aumento horizontal vem para facilitar ou para melhorar a posição desse implante. Tá? O implante ele não deve ficar apenas ancorado no Biograft. A gente tem visto que o Biograft apenas ele não tem um potencial biológico para promover a sua integração ao redor do implante na sua totalidade. A gente precisa de ter parte, não sei te dizer os quantos por cento ainda, mas parte do osso precisa estar dentro de osso nativo. Uma última pergunta. Nessas pesquisas,
que vocês estão realizando, qual a média de ganho em espessura com a utilização do BioGraft? Eu não tenho os dados catalogados, mas eu posso te dizer o que a gente tem visto clinicamente é que o ganho ele tem ficado no mesmo nível dos dentes adjacentes. E aqui é só uma impressão do grupo de pesquisa que, como a gente já tem instalado os implantes e acompanhado alguns casos, a gente vai acompanhar esses casos por 5 anos, mas num dado inicial, a gente já vê que com o BioGraft parece ter uma estabilidade de volume melhor do que o osso autógeno. O osso autógeno, a gente sabe pela literatura que ele vai perder parte do seu volume. Agora, a gente vamos ver com o passar do tempo se essa estabilidade do BioGraft ela se mantém no longo prazo. Professor Maurício, professor Matheus, querem fazer alguma pergunta? Um comentário. Você falou durante a apresentação que era muito importante que o bloco estivesse dentro do envelope ósseo. Ou seja, existe uma parede lateral, no mínimo uma parede mesial, uma distal, para caracterizar que ele está dentro do envelope ósseo. E se botasse fora do envelope ósseo? Vocês já tiveram essa experiência de botar fora do envelope ósseo? Veja, a gente classifica, Maurício, o defeito como totalmente plano. Ele está totalmente contraindicado. Até aquele defeito, que é o defeito ideal, onde você tem o envelope ósseo. Certo? Do plano até esse, a gente trabalhou com todos. E a gente vê que quanto menos envelope ósseo você tiver, você vai diminuindo a possibilidade de sucesso. Agora, eu não sei te dizer, porque a gente não tem uma amostra suficiente grande de... para a gente poder estratificar em termos de envelope ósseo, se existe aqui algum ponto que eu fale assim, ó, até aqui vai, ou mais ou menos aqui é possível ou aqui não é possível. Mas, na minha opinião, isso segue o que a gente tem visto nesse congresso todo. Os princípios biológicos não mudam. A gente estiver falando sobre bone block, seria exatamente, a mesma coisa. Exatamente, os princípios biológicos no mundo. É claro que se eu tenho envelope ósseo, aonde eu tenho mais fonte de irrigação, tanto melhor. Quanto melhor. Professor Giuseppe, parabéns pelo caso. Se me permite fazer acrescentar uma informação do ponto de vista da radiologia, esse é um caso que a tomografia é altamente indicada, né? Como mostrado aí. E existe uma informação que nem todos os colegas têm conhecimento, que, a depender do aparelho, é possível que a gente restrinja a tomografia a áreas menores. Alguns aparelhos conseguem umas áreas bem menores, outras maiores. E o ponto que eu quero chegar é que a qualidade da imagem que se deseja para avaliar alterações muito discretas, como, por exemplo, uma cortical muito fina ou uma perfuração de cortical, a gente consegue obter quando essa área de abrangência, que a gente chama de FOV, é menor. Então, para a realidade que nós temos no Brasil, a gente tem aquela cultura, né, de ter uma clínica, um centro radiológico, que a gente encaminha o paciente. É importante que o clínico preencha a requisição ou converse com o radiologista falando qual é a necessidade. Então, uma área restrita, sempre que possível e o aparelho permitir, deve ser feita uma aquisição localizada, porque aí, daquela região. Porque senão pode simular fenestração, deiscência, por um artefato chamado de artefato de volume parcial. Então, é feito, por exemplo, uma tomografia de quase que o crânio todo e quer se avaliar uma alteração discreta e ela não aparece na tomografia por esse artefato, além, obviamente, de reduzir a dose do paciente. Então, sempre que possível, isso é importante e esse é um caso que foi muito bem aplicado à tomografia. Muito obrigado, professor. Legal. Bom, mais alguma pergunta? Não. Ótimo. Então, eu agradeço a audiência de vocês. E esperamos vocês no próximo congresso, no Osteology Symposium, daqui a 3 anos. E sintam-se à vontade de entrar em nosso grupo, do National Osteology Group Brasil, e fazerem perguntas e participarem junto com a gente de toda essa experiência que nós vivemos aqui. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pela audiência. Alguém quer falar mais alguma coisa? Não, obrigado, boa tarde. Obrigado, tchau, tchau. Obrigado.